você me respondia parecia um sinal. Eu vou me dar mal, eu vou me dar mal. É que ela tem aquela sentadinha gostosinha diferente. Você é diferente, até das diferentes. Todas as bocas, a sua é outro nível. Deitei em outras camas, experiência horrível. Era pra bloquear, eu liguei. Era pra te odiar, eu andei. Era pra ser ruim, mas eu achei gostoso cair. Era pra bloquear, eu liguei. Era pra te odiar, eu andei. Era pra ser ruim, mas eu achei gostoso cair. E se quiser, é pão e vai de novo. Bora sim, bora na tanzinha. Vai. Amor do Rio, Dom Diego, o homem dos alô, viu? A forma fria que você me respondia parecia um sinal. Eu vou me dar mal, eu vou me dar mal. Oh! É que ela tem aquela sentadinha gostosinha diferente. Você é diferente, até das diferentes. E de todas as bocas, a sua é outro nível. Deitei em outras camas, experiência horrível. Era pra bloquear, eu liguei. Era pra te odiar, eu amei. Era pra ser ruim, mas eu achei gostoso cair. Era pra bloquear, eu liguei. Era pra te odiar, eu amei. Era pra ser ruim, mas eu achei gostoso cair. E se quiser, Japãozinho vai de novo. Daquele jeito, é o Japãozinho da Cachoeira, meu patrão.